Aí sim, meu velho. Isso é que é ser bilionário, meu velho. Eu queria ver se o Al tivesse aqui. Hã? Dou valor nessa galerinha daqui, viu? Tem o Todd. Não, o povo do Mato Grosso não é doido. O povo do Mato Grosso tem, né, meu velho? É diferente. Eu, se eu faço, eu fiz isso aí um dia na minha caminhonete lá pro Fábio da Engedizo lá. Eu fiquei chorando 2 horas depois. Acabei com os pneus que já tá acabando, entendeu? Aí eu tive que trocar. Eu fiquei chorando. Hum? Esse cara aí vai ficar chorando, você chorando? Fala quem que é você aí, Chuck Norris. Hã? Alexandre da Cordesca. Aí, o Alexandre da Cordesca. Esse aqui é o Chuck Norris Wesley. Como é que é o nome da empresa aí? Da Sandrinha Transportes. A Sandrinha é aquela que mandou os kits pra mim lá, pessoal. Tá meio... É só o único que tá cabendo é ela. Do dia ele mandou o M pra mim. Eu trouxe uma Extra G, agora acho que cabe. Hein, agora gente? Cabe, aí sim, deu valor. Pum! Deu um pum aí, ó. Deu um pum? Será que vai ficar com aí sim. Aí galera, vamos ver se nós dá com a andar de BMW, dá chipadinha. A bota pegada mesmo. O trem já tá de 200, né, velho? Olha lá. Dá pra ir mais, olha lá. 220. Sai daí, Urubu. Agora a sensação de quem tá do lado aí é diferente. É diferente, moço. E a predação que ela arruma, caga? Ela vai doendo. Ela caga tudo na gente. Ela caga tudo na gente. Quase anda junto com a patinete, né? É. Ó, o trem aqui chega de cuspir a gente pra trás. Se você não amarrar aqui, você sai do carro, meu. Tem bom carro. Rapaz, eu vou falar pra você. Eu nunca andei no carona. Hã? Nunca andei no carona. Qual que é a sensação? Ó. Tá cagando lá. Os peitos. Qual que é a sensação do cara colar o carro no seu carro com você? Você é doido mesmo, você entregar. Você conheceu o cara hoje e entrega o volante pra ele, aí você, ó. Você entrega com dois ainda pra você ver. Meu rapaz, Deus. Tá lá, não, eu sempre tinha vontade de ter um FH baixo mesmo. É verdade. Vai trocar pelo FH? Ah lá, vai chover e o Elza vai perder a lavação dele. É. Vai ter que dar garantia. Aqui no Matheus, nessa época aqui, amigo, vai ser difícil você manter o carro limpo, viu? Cadê? Vai peidar não, né? Quando ela esquenta, ela segura os peitos. Aí é para de cagar? Ela faz... Ela esquentou a traseira dela ali, não... Ó! Dá umas cutucadinhas no acelerador, bem de leve. Não, mais leve ainda. Bora, jogou, foi bosta, cara. O cara veio atrás ali e sujou tudo. Tem o radar aí, 40 campurão. Não, e o freio desse carro? Vou ter que trocar minha pampa numa, né? Vamos trocar no pau, só na boa mesmo. Eu tô podendo, a situação tá meio difícil. Ah? Se tá ruim, você imagina comigo. Ah, não, aí tem uns copos. 20 anos de idade andando num trenzinho desse aqui. Vou filmar, vocês vão ver ela aí. Que trenzinho. Gostosinha, velho. Bom, é que eu não posso ter um trem desse aqui, não. Minha mãe perde o filho, sabe? Não, mas a minha mãe, inclusive, que assiste você, moço. É. A minha mãe, ela já caiu o cabelo, viu? Dizia que foi a mãe dele que apresentou meu canal foi. Pra ela.
Na época da patinete ainda. A patinete tá lá guardadinha, meu velho. Que dia que você vai levar pra dar um passeio lá? Olha, a hora que você quiser ir lá, você é bem-vindo. Você vai dirigir ela pra você ver. Então fechou, tá combinado, hein? Oh, meu Deus. E essa vista aqui? Que delicinha. Olha lá, meu Deus, tô beijando. Desce cutucadinho no acelerador. Seis cilindros, o barulho é bonito, né, velho? É doido, que delicinha. Pobre não pode andar num trem desse não, velho. Depois fica sonhando acordado aí, ó. Menos, vai. É sério, macho. Você é louco, tô apaixonado. Vou colocar ela dentro do baú da lacraia ali, vou levar ela embora, o que você acha? Daqui 15 dias eu volto lá buscar. Você vai deixar ela 15 dias de conseguir nada? Aí eu volto com ela dentro da patinete. Pronto. Aí você me deixa 15 dias aqui, velho. Só que a patinete, se você não baixar ela, você fica na metade do caminho já. Lá no trevo de pato. Cadê os homens? Pera, nós andamos estudo. É, moço. Cagando tudo aí. Agora você pega a direita, hein? Tem que virar aqui? Mano, não vi nós andando estudo, não. Eu acho que a velocidade ele tá muito forte. Pra cá, pra cá? Ah, pra cá? É pra cá. Certeza? Absoluto. Ué, não tô sabendo nem onde que eu tô. Isso é doido. Mas o homem tá perdido. Olha pra você entrar. Tem radar ali, meu velho? Tem nada, meu velho. Ah, olha, você vê, já tá de 180. 200. Facilidade, né, moço? Ela vai massinha, meu velho. Gostosinha mesmo. O pai dele tem um posto de combustível. Então, o óleo que passa direto. O problema é que o posto lá é só diesel, velho. Já tentei já. A garagem nossa aqui, assim. Aí sim, dono da. Como é que é o nome da empresa aí, já? Cordesca. Cordesca aqui de Rondonópolis. Tem umas frigoríficas também, não é qualificada igual, mas tem umas ajeitadinhas ali. É, tanto que eu tentei comprar a carreta dele na hora que eu fui comprar pra Judite. Exatamente. Não quis vender pra pobre, não. Rapaz, quando eu vi a mensagem lá, bocão, eu falei, ué, que esse louco tá querendo? Acreditei que era o seu não, doido. Olha lá. Rapaz, é bonito demais o caminhão, velho. Ah, aquela hora eu passei direto. É lá direto. Na frente, lá, pô. Hã? É lá na frente. Ah, aquela hora eu passei direto, foi aqui, velho. Olha, show, última acelerada aí. Uhul! Esse bagulho empurra mesmo, né, velho? Qual que é a sensação de sentar aí, mano? Você é doido mesmo. Você é bem doido. Depois de ver os vídeos seus, andando igual louco, de caminhão, imagina como. De BMW. A Pampa também só anda na operação suicida, né, meu? A última chamadinha, vai. Ah, eu gostei de você falando, velho. Sai daí, carro robô. Fala até pulando, você já veio. Já tá se contando, velho. Olha. Ô, por que você não levanta um pouco essa carreta? Tá meio baixa, né, velho? Você acha? Tá meio baixa. Rapaz... Gostosinha, meu velho. Vou filmar ela até do lado de fora, pessoal, velho. Eu vou fazer o vídeo só dela. Ah, rapaziada, olha o carrão que eu tava andando aí, ó. Hã? Ele tá querendo trocar lá na carreta. Bora? Você vai assumir o banco, Bradesco. Pronto. Aí, o moído aí, galera, aí, ó. Agradecer um amigo aí por ter tentado suicidar junto mais eu, né? Ter dado a oportunidade de andar no carrão dele aí, ó. Olha aí. Colou o velocímetro dela aí. No trânsito, hein, meu velho. Quem vai é ela. Ó, a rapaziada aí, ó. Ó, adesivão de afirma, ó. Olha a garotada aí, ó. E aí, galera? Bora! Bora!
Ó. Ah, eu só não tô lá o porteiro do trem, não é eu não, só. Desliguei. Errei até o trem, mas vocês não viram, não? Bora que já tá trovejando ali, você viu? Já quem que é o culpado? Sick intuition that they taught us so we won't freak out. We hide our figures doing anything to shut them out. We smile away to ease the tension so it don't go south. But there's nothing funny now.